Pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é a Drica, trazendo mais um vídeo pra vocês. Mais um vídeo aqui da nossa série Big Brother The Sims 4. E aí, galera? Bom, ainda estou me recompondo do episódio passado que aconteceu aquela fatalidade. Só quem assistiu o vídeo passado até o final é que soube o que aconteceu. Eu não vou falar de novo. Vocês têm que assistir o vídeo inteiro. Galera, inclusive, deixa eu aproveitar e falar sobre isso. Porque assim, eu tô percebendo que o pessoal não está com muito interesse nessa série. Dependendo de como for o feedback da série, eu vou parar, tá? Se vocês disserem pra mim, olha, Drica, essa série não tem nada a ver, essa série é chata, eu não tô curtindo, então eu vou parar de fazer, tá? Porque assim, deixa eu pausar aqui, né? Eu trago vídeos pra vocês, se vocês não curtem, eu não trago mais, né? Então, depende de vocês, vocês precisam me dizer, eu tenho que ter o feedback de vocês. Se vocês acham que essa série aqui não tá sendo legal, que eu devo parar e fazer uma outra coisa, uma outra série de The Sims 4, ou de The Sims 3, sei lá, aí vocês têm que dizer pra mim nos comentários. Dependendo do que a maioria disser, eu vou analisar e eu paro com ela sem problema nenhum. Eu não tenho problema nenhum em parar uma série. Tanto é que eu já parei umas duas séries aí no meio, porque não tava tendo feedback legal, né? Como foi o caso do Creativeverse também, que o pessoal não curtiu muito, eu acho, né? Porque a gente vê pelos... a gente sente pelos views, pelos likes que a pessoa dá, pelos comentários que faz. Então é assim que a gente tem consegue medir como é que tá sendo a série no canal, né? Então é isso que eu tinha pra falar pra vocês antes de começar o vídeo de hoje. Bom, como vocês puderam ver, aconteceu uma fatalidade no vídeo anterior, né? Que o nosso amigo Douglas se foi. E eu recebi alguns comentários do pessoal dizendo, nossa, porque não devia ter morte nessa série, né? Sei lá, Drica, coloca um cheat aí pra pessoa não morrer e tal. Bom, galera, eu não sei se existe algum cheat que a pessoa fique imortal, tá? Eu não tive tempo de pesquisar ainda sobre isso, tá? Eu acho que no The Sims 2 tinha alguma coisa, não me lembro muito bem. Mas no The Sims 4 eu ainda não sei, tá? Não pesquisei. A única coisa que tem lá é pra você aumentar o período de vida do Sim, ou então também não permite que ele envelheça. Então, criança vai continuar criança, adolescente vai continuar adolescente, velho vai continuar velho e pronto. Não vai ter aquela passagem de um período da vida pra outro e vai ficar parado por ali. Isso aí eu sei que tem. Agora, que não vai morrer por algum outro motivo, eu já não sei. Tipo, o Douglas morreu porque foi eletrocutado. Poderiam morrer porque estão com fome, porque morreu afogado, ou porque, sei lá. Tem vários tipos de morte no The Sims, vocês sabem disso, né? Então, esse tipo de coisa eu acho que não tem como evitar. Bom, o The Sims é um jogo de simulação de vida. E a morte, ela faz parte da nossa vida. É triste, é duro, mas faz parte, é natural acontecer, certo? Então, a morte pode também acontecer no Big Brother Brasil, que tá acontecendo na TV. Ninguém tá livre de uma fatalidade dessa. Pode acontecer numa prova daquelas lá, um dos participantes lá ter um treco e morrer do coração do nada. O máximo que eles vão fazer é tirar o programa do ar por um momento, atender o rapaz lá, ou socorrer o participante, e depois eles voltam com a programação normal, a vida continua, não é isso? Então, galera, o que eles fariam? Eles fariam o seguinte, eles colocariam um participante no lugar. E é isso que eu quero propor pra vocês. Se vocês acham que eu devo ou não colocar um outro participante no lugar do Douglas. Se vocês me disserem que sim, eu vou pensar numa forma de vocês participarem da série. Aí vocês me perguntam, mas como? Quem tem The Sims 4 sabe que existe uma galeria onde você pode criar um sim e postar esse sim na galeria. E eu, daqui do meu lado, eu posso acessar a galeria e ver lá o seu sim criado lá, e achar bonitinho, e dar like nele e tal, baixar esse sim pra mim e poder usar ele. E é isso que eu tava pensando. Eu tava pensando em que vocês criassem um sim bacana, pode ser um homem ou uma mulher, sei lá, com traços bem interessantes,
para que a gente consiga ter uma interação legal na casa. Não precisa ser certinho, pode ser um cara malucão, doidão, um cara que vai arrumar treta, porque o que é mais legal no Big Brother é essa interação entre as pessoas, as diferenças, não é isso? Então, ou então, né, sei lá, se vocês acharem aqui que não deve, que deve continuar a série desse jeito, sem o Douglas, sem nenhum novo participante, beleza, também eu vou deixar sem nenhum participante e a gente continua até o final, eliminando aí os participantes, tá? Então é isso. Bom, o vídeo de hoje tá totalmente atrasado, porque era pra eu ter postado esse vídeo na sexta-feira, aí no sábado inteiro haveria a votação e no domingo a eliminação. Né? Então toda sexta teria que postar um vídeo assim, fazendo a indicação dos dois participantes para o paredão. E aí no sábado ocorreria o dia inteiro a votação e no domingo seria a eliminação, né? Mas enfim, não deu certo, meu fim de semana foi uma bomba. Eu não consegui gravar nada, não consegui postar nada, enfim, foi uma bomba. Então eu tô postando hoje, segunda-feira, e eu espero que vocês compreendam, porque a minha vida é meio que complicada demais, né? Eu não vivo só de YouTube, eu tenho outras coisas pra fazer, eu tenho minhas coisas em casa pra fazer, meus filhos e tal. E às vezes nem não dá pra eu gravar, tem dias que não dá pra eu gravar. Eu faço de tudo, gente, de tudo. Até na hora do almoço, às vezes, quando sobra um tempinho, eu vou lá e gravo alguma coisa e tento editar à tarde pra poder postar no canal. Mas tem vezes que não dá, tá? Então eu conto com a colaboração e a compreensão, principalmente, de vocês, tá? Então é isso. Vamos lá. No vídeo passado a gente viu que tem duas pessoas que têm rixas terríveis aí na casa, né? Então vamos despausar aqui e olhar a parte aqui de relacionamentos da casa. Bom, o Adrilles é aquela pessoa, né, sem sal e sem açúcar. O cara... um tanto faz como tanto fez. Ele não tem inimizades na casa, tá? Ele é uma pessoa legal e tal, organizado. E ele conversa com todo mundo. E ele tá tendo aí um affair, né? Um romance com a Amanda. Parece que vai dar certo porque a barrinha está cheia, totalmente cheia. Então eles já estão completamente enamorados, né? Bom, esse aí não tem o que falar. A Amanda, né, também não tem nenhuma rixa com ninguém. O César também é outro que não tem nenhum problema com ninguém na casa, como vocês podem ver aqui, nada demais. O Fernando é o ovelha negra da casa. O Fernando é o cara que arruma arenga com todo mundo, tá? Inclusive ele tá dormindo agora nesse momento. É a hora que ele está... é a melhor pessoa do mundo, é a hora que ele está dormindo. Então, porque quando ele está acordado, ele arruma arenga com a Franciele e com o Luan. E também arrumava com o nosso finado Douglas. Então, ele simplesmente, às vezes, ele chega e começa a brigar com o Luan. Simplesmente, do nada. E ele quer brigar com o Luan. Então, esse daqui é um dos indicados aí pro paredão, beleza? A nossa amiga Franciele, ela tem rixa apenas com o Fernando e a barrinha está quase cheia. Então, infelizmente, eu acho que entre Franciele... Ih! Ah, não! Peraí que as barrinhas estão muito diferentes. As barrinhas estão muito diferentes, galera. Mudou a coisa. No vídeo passado, tava mais pro lado da Franciele, galera. Agora o bicho tá pegando aqui. Vai ser o Luan, galera. Vai ser Fernando e Luan. Exatamente, então os emparedados da semana são Fernando e Luan. Luan novamente no paredão. Será que ele sai dessa vez? Bom, o vídeo de hoje fica por aqui. A votação está aberta. Eu vou colocar a enquete lá no Google Plus. O link vai ficar aí na descrição. Eu gostaria muito que todos participassem. E aí, deixa eu ver, vou deixar rolando essa enquete. Vai ficar rolando hoje e amanhã, terça-feira. Na quarta-feira eu posto o vídeo falando quem vai sair, beleza? E aí eu tento depois, durante a semana, acertar aí os dias da série. Porque assim, eu preciso postar uns vídeos durante a semana e chega na sexta-feira eu tenho que postar os indicados pro paredão.
no sábado, é o período de votação que vocês têm aí para votar, né? Então, hoje, essa semana aqui vai ficar meio que diferente, tá? Então, é isso. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Eu espero, sinceramente, que vocês me digam nos comentários se vocês estão curtindo ou não a série. Não fiquem com medo de falar que não estão curtindo, galera. Tá? Eu não vou ficar triste. Olha, o JB Zezinho, eu amo ele de paixão, mas ele falou pra mim no Twitter que ele não curte a série. Ele não curte. E eu não fico brava com ele por isso. Porque assim, a gente não pode agradar todo mundo, é claro. Mas assim, você tem que dizer, ah, eu curto, ah, eu não curto, ah, você podia mudar tal coisa, tal. Ao invés de, né, fazer que nem algumas pessoas fazem, chegar aqui e simplesmente dar um dislike no meu vídeo, né? Você pode dar um dislike, porque o dislike, ele tá lá, e ele tá lá pra ser usado. Você pode usar o dislike, mas você tem que colocar nos comentários o porquê daquele dislike. Um dislike sim, porque quer dar, não vale. Tem que ser um dislike com fundamento, né? Então é isso. Um super beijo pra vocês, eu já falei demais hoje. Até o próximo vídeo. Tchau, galera.